Fala, rapaziadinha do canal, beleza? Hoje estamos aqui com mais um videozinho pra vocês. Hoje não é desafio, hoje nós estamos aqui na resenha, aqui na casa do Júlio. Vamos fazer uma fogueira aqui, ó. O Júlio já tá ali cortando a lenha, metendo brasa. Daqui a pouco nós vamos mostrar a fogueira bonita pra vocês. Já estamos aqui com narguile, sinuquinha. Hoje é só isso pra vocês. Acompanha aí, valeu? Vamos ver ele fazendo a fogueira aqui, rapaziada. Cortando as madeiras. Já tem um pouco aqui já. Salve, rapaziada! Bora fazer uma fogueira que tá muito frio. Fala alguma coisa, trem. Tá frio, hein? Fazer uma fogueirinha não tem jeito. Daqui a pouco eu volto com vocês com as madeiras ali já, beleza? Então vamos botar as madeiras ali, rapaziada. Fazer uma fogueirinha aqui que tá um frio da bobônica. Sul, né? Sul é desse jeito. Vamos ver, já estamos fazendo uma fumaça ali com o narguile, mas vamos que vamos. Então, rapaziada, já estamos ali fazendo, botando, como é que é o nome? Papel higiênico. Papel higiênico com azeite, né? Daquele jeito. O azeite daquele jeito. Acende um pouco top. De sempre. Tá meio escuro aqui, mas daqui a pouco a fogueira vai começar a esquecer tudo. As labaredas. E o homem, será que o homem tá com frio? Será que o homem tá com frio? Eu tô morrendo de frio, cara. Rapaziada, se estiver tremendo um pouco aí a câmera é porque eu tô com frio também. Vou acender aqui por enquanto o flash pra vocês, pra dar um gás. Daqui a pouco eu tiro. É, só não posso queimar também. Vamos ver como é que ele vai fazer o esquema aí. Depois a gente vai jogar umas telhas pra estourar. Mentira, não vamos não. Fechou, daqui a pouco eu volto com o fogo alto. Então, o fogo aqui tá pegando, né? Daqui a pouco a gente volta. Mas agora pra continuar o vídeo, depois a gente volta aqui e vamos fazer um joguinho rápido. Vai, desafia alguém, Júlio. Desafia alguém no bolinho ali. Que eu quero um desafio rápido enquanto o fogo pega. Ganha, cara. Anda, cara, de qualquer um, cara. Deixa de ser snob. Ô, Isaac! Trem bala. Vamos, trem bala. Valendo malaca. Malaca? Valendo malaca. Malaca é a dedada assim na orelha. Sabe que o pai é bom, né? Vamos então. Bora no bolinho, quer dizer, comigo? Não como. Não, venha. Já prepara. Vamos coisa rápida, rapaziada. Vamos. Ih, rapaz. Vamos lá. A regra do bolinho é simples. Quem matar a última ganha. Qualquer penalidade, perdeu. Porque não se paga a bola, porque todas as bolas todo mundo. Só tem que fazer a última. Vamos ver o que ele vai fazer aí. Eia, bicho atentado. Só faz isso, né? Agora acabou. Ei, eu fiquei até quieto pra ver se esse tiro ia ser bom. Vamos que vamos, gordão trembala. Vixe, é o bolinho mais demorado que eu já vi. Vamos ver o que ele vai fazer. Telefonezinho? Ih, coisa ruim. Gordão, dá pra trancar, hein, gordão? Dá pra trancar, hein? Ei, desgrama. Agora só falta essa daqui. Ah, caiu de branca. Caiu a branca, cara. Vamos de malaca. Não sei se eu peguei, mas caiu a branca, rapaziada. Abaixa mais a cabeça. Abaixa mais. Não tenha dó. Ei, a miséria. Vai mais um. Vai, Tikel. Vai. Vamos, coisa rápida. Vamos embora. Vai estourar, estourou daquele jeitão, aquele naipão, aquele naipeira. Vamos que vamos ver se o piscininha tá afiado. Nada. Vamos fazer uma fogueira. Ih, a bicha cagão na borica do rato. Nunca fui num bailão como pode. Encontrei a garota mais linda.
É, essa bola aí eu não errava. Esses dias que são maneiros, meus amigos que são pagodeiros, estão aqui dançando. Ih, a desgrameira! Que joga! Eu quero é branca! O que tu quer? Quero é branca! Quero é branca! Nunca fui num bailão como pode. Ele não sabe o que disse. Encontrei a garota mais linda. É como meu coroa disse, se tu não sabe o que faz, dá-lhe um cacete e vê no que acontece. Entregou o jogo! Entregou o jogo. pro pai. Calma que eu vou pegar um ângulo bom. Calma que eu vou pegar um ângulo bom. Vamos ver se ele faz alguma coisa. Ai, ai, ai. Vamos ver se a branca cai. Se cair, já era. Se cair, já Aqui era. é o rei das malacas! Ei, aqueceu a orelha. Ih, deu pra ouvir o barulho. Deu pra ouvir o barulho, deu pra ouvir o barulho. Ah, chegou a esquentar a orelha, tá gelada. É o grande campeão. Bora, bora, tua vez, vem! Não, o pai não vai hoje, o pai tá só gravando hoje. Festa junina, junho. Vamos ver como é que tá essa bebônica. Ih, desgraça. Quem é que vai pular? Ih, bichão tá com frio. Frio, rapaziada. Ah, tá da hora. Você é louco. E agora? Não é nada. Pula nada? Ô, mas tá quentinho. Deixa eu ficar perto também, rapaziada. Tu é doido, mar. Faz uma dança de festa unida aí, Júlio. Faz uma dança de festa unida. Faz uma festa, faz uma dança, qualquer uma. Não, essa não é de festa unida. Faz uma, Tiquel. Vem, tira. Tira essa orelha. Ei, bichão bom da bobô. Pula, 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 fogueira. Ei, vai, dá-lhe o botão. Aquele que é o bom. Ih, desgrama. Bicho bobo, né, cara? Valeu, rapaziada. Esse é o vídeo de hoje. Tamo junto.